Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Ó, não vai estranhar porque eu tô dentro de um táxi, então vai estar balançando de vez em quando. Eu vou fazer o máximo, tá? Pra imagem ficar legal, mas às vezes não é fácil. Mais um dia indo pro hospital, eu tenho que admitir, eu tô numa expectativa absurda, porque não é certeza, mas eu acho que eles vão me dar alta. Eu não sei explicar, mas desde que a enfermeira me disse isso da última vez, eu não paro de pensar nisso. E pra falar a verdade, eu tô um pouco em estado de choque. Não sei explicar de verdade, porque eu quero voltar pra minha vida normal. Mas o fato de pensar que eu vou voltar pro lugar onde o acidente aconteceu me dá um pouco de pânico. Então, eu não sei direito o que tá acontecendo comigo. Eu acho que eu vou ter que fazer algumas sessões de análise, sim. Ver o psicólogo e entender o que que é isso. Não sei se é normal, mas é a forma como eu tô me sentindo. Mas, apesar de tudo, eu não deixo de ser positivo, eu não deixo de lutar. E eu quero sempre te passar essa mensagem, que vale a pena a gente sempre estar lutando. Se você encontra um probleminha, tenta descobrir o que é, vai à luta, mas não fica mergulhado na depressão. Não fica mergulhado no seu problema, porque você não ganha nada com isso. E olha, conselho de amigo, eu já tive depressão antes, eu tive síndrome do pânico. Você mergulha, às vezes você vai pro caminho mais fácil, que é ficar deprimido, ficar jogado numa cama, mas uma hora você vai ter que levantar. Então, pra que ficar sofrendo à toa? Sofre logo tudo de uma vez e bola pra frente. Enfim, vamos ver o que isso vai dar, tá? Surprise, eu não sei ainda. Por que que eu tô conversando com você daqui do táxi? Porque antes de chegar no hospital, eu dei uma passada numa loja que eu adoro aqui de Sydney. Aliás, hoje o dia tá horrível em Sydney, não estranha, tá? A imagem tá um pouco escura, tá muito nublado, uma primavera muito esquisita, um pouco frio, típico, né? Bom, enfim, eu passei nessa loja porque eu queria comprar um dos meus bolos favoritos para dar para as enfermeiras. É um pavlova. Pavlova é um doce tipicamente australiano. Gente, é de lamber os beiços. E aí depois eu vou mostrar o bolo pra vocês, tá? Mas eu não vou mostrar eu dando bolo pras enfermeiras, porque eu não posso mostrar as enfermeiras. Você sabe que a gente não pode mostrar todo o processo quando a gente tá com médicos e enfermeiros. Eu posso mostrar o que eu faço comigo. Isso eles me permitem. Quando eu tô dentro do hospital e eu tô falando, mostrando o que aconteceu comigo, mostrando meu tratamento, eu fazendo, isso eu posso. Mas mostrá-las eu não posso, né? Tem aquela coisa de imagem que é internacional. Quer ver o que eu peguei? Olha que delícia. Bom, tá no meu colo, né? Porque isso aqui tá balançando muito, parece mais a boia do Titanic. Peguei esse Passion Fruit Kisses. Na verdade, são umas bolachas com recheio por dentro, que é uma delícia. Uma delícia, adoro isso aqui. Isso aqui é gostoso para fazer mimo para as pessoas. Isso aqui é só um extra, tá? É um plus para elas terem alguma coisa para comer no finalzinho de tarde, por aí vai. E olha isso. Quando você tá na Austrália e você vê essa embalagem, você já começa a lamber os beiços, porque quem mora na Austrália sabe que esse shop é uma coisa, é muito bom. Esse é o pavlova, na verdade é um bolo de merengue coberto com frutas e um monte de coisa para fazer a pessoa engordar, que é uma calda engordativa. Mas é lindo demais, né? Amo! Então, esse é o meu presente para os meus anjos da guarda. Tô chegando no hospital e seja o que Deus quiser. Tô com medo, viu? Mas eu enfrento meus medos, tá? Ok, cheguei. Vamos lá então, tem que enfrentar, vamos enfrentar. Já tô aqui com meu cartãozinho, vou estar conversando com as enfermeiras. Aqui está o bolo. E vamos enfrentar os leões. Ok, então, terminei minha consulta com o médico. Agora eu tô aqui embaixo, no piso térreo do hospital, porque eu tô na frente da farmácia, que é ali. Eu vim aqui pra comprar o meu remédio pra dor, porque acaba hoje, então eu vou comprar para mais 2 semanas. Olha, estão me dando um chá de canseira. Eu não sei qual é a vantagem de comprar o remédio no hospital ou numa farmácia do lado de fora, porque eu já estou esperando 45 minutos. Gente, 45 minutos, acho que vai ser uma hora ou mais. Para dar um remédio, é um absurdo. Não vejo vantagem nenhuma em comprar aqui. Da próxima vez eu vou pedir pro médico para me dar receita para eu comprar do lado de fora. Eu chego na farmácia e pego na mesma hora. Mas enfim, eu não tenho nada pra fazer mesmo, então não vai fazer diferença. Mas é só o fato de uma pessoa ocupada esperar tanto tempo pra pegar um remédio, não faz sentido, né? Olha, tenho muita coisa pra conversar contigo. Exatamente por isso eu vim sair do hospital e de casa a gente vai continuar batendo papo. E daí eu vou te explicar como é que fica a minha vida daqui pra frente, pelo menos nas próximas 2 semanas. Haja paciência. Namastê, Pete, aqui em casa.
E eu vou tentar ser rapidinho, porque isso é uma coisa um tanto quanto difícil quando se trata da minha pessoa. Mas, bom, hoje eu quis fazer um pouco diferente. Eu não quis ficar mostrando quando eu tava lá dentro do hospital, porque foi tudo extremamente diferente. Basicamente, eu passei mais tempo conversando com o professor, mestre, doutor, com todos os doutores que me operaram, com as enfermeiras, com fisioterapeutas, assistentes sociais e psicólogos. Então já dá pra ter uma ideia de como o dia hoje foi estressante, né? Resumindo, como minha perna já tá quase boa, tirando aquela feridinha, e ainda algumas partes que ainda tem que dar uma melhorada, eu já tô quase na reta final pra ter alta. Ter alta não significa voltar a uma vida normal, mas tentar ter uma vida normal, aos poucos, de forma um pouquinho mais ponderada. Eu já tinha conversado contigo antes, no começo desse vídeo, como eu estava me sentindo, ou melhor, como eu estou me sentindo. Se eu mentir e disser que eu não estou um pouco traumatizado, isso é mentira, porque eu tô estranho, eu tô esquisito. Agora eu já sei o que eu tenho, é um estresse pós-trauma. É, basicamente o que acontece? Parece que agora a ficha caiu, parece que agora eu tenho a noção de que eu passei por um acidente trash, foi uma coisa muito feia, e que eu tenho que voltar à minha vida normal não me sentindo 100%. E, querendo ou não, o fato de pensar na minha volta, pensar em ter a minha rotina, isso faz com que eu sofra. O médico ainda não me liberou, ele disse que eu preciso de pelo menos mais umas 2 semanas para estar absolutamente normal com a minha perna, é o que ele imagina, e aí depois dessas 2 semanas a gente volta a conversar novamente para ver se ele pode me liberar para voltar a trabalhar. Por enquanto, não. Mas, além disso, agora tem outro fator. Tirando o lado físico, agora tem um lado mental também, porque nesse momento eu tô começando a ficar esquisito. É, mas esquisito numa boa, tá? O importante é a gente saber que a gente tem um problema e tentar melhorar e buscar ajuda. E é o que tá acontecendo comigo. Pra falar a verdade, eu não busquei muita ajuda não, porque eu não sei por que eu fiquei com tanta vergonha de ficar reclamando da minha vida, sendo que eu vejo o tempo todo pessoas com problemas muito maiores, que eu não falava muito com eles. Mas uma coisa muito estranha aconteceu. A enfermeira-chefe do lugar onde eu me trato, ela é hipercompetente. Você nota na hora que você olha pra ela. Ela só ficou me observando hoje, observando, logo depois que eu dei aquele bolo bonito pra ela e falei que era pra dizer muito obrigado pra todas as enfermeiras, pra todos os médicos, pra todo mundo. Depois de um tempo, eu vi que ela ligou pra alguém. Foi aí que a assistente social chegou pra conversar comigo. E aí ela falou, olha, Emerson, eu não quero falar nas suas costas, então eu fiquei te observando. Eu reparei que tem alguma coisa aí acontecendo. Foi por isso que eu chamei a assistente social pra falar contigo, porque a gente tem que tomar medidas cabíveis. É claro pra mim que você não tá normal. Incrível, né? Ela só ficou me observando, eu quieto, na minha, esperando. E ela sacou que tava acontecendo alguma coisa. É, isso é prova concreta de quando a pessoa é competente, quando a pessoa faz da profissão dela algo diferente, faz com amor, ela faz a diferença. E isso serve de exemplo pra mim, isso serve de exemplo pra você. A gente tem que amar o que a gente faz, mesmo que isso não seja a melhor coisa do mundo. Se você faz com amor, você faz diferente. E as pessoas notam. Pra mim, hoje, ela é um uau, de verdade. Bom, quando chegou a assistente social pra conversar comigo, a gente bateu muito papo e eu abri meu coração pra ela, dizendo como eu me sentia, que eu tava sofrendo, que eu não consigo me imaginar voltando pro meu trabalho por 2 motivos. Primeiro, só de me imaginar naquele lugar onde o acidente aconteceu, eu já começo a ficar muito mal, eu tenho vontade de chorar, eu entro em estado de choque. Não é uma coisa normal, não é pra mim, eu não consigo imaginar aquele lugar. Devagar as coisas vão acontecendo e eu vou me sentir confortável, a gente só não pode forçar uma situação. Não me sinto confortável agora, não vou pra lá. É muito simples, pra que causar outro trauma? Além disso, eu tô tendo problemas à noite, é no período da noite que eu começo a ficar deprimido. Tem uma explicação óbvia, né? De manhã, sol, vida, árvores, vento, folha, tudo isso faz com que a gente sinta um pouquinho mais vivo, alive. A noite é um pouquinho mais dark, é uma coisa escura, é mais triste. Então é normal algumas pessoas terem esse tipo de postura na noite, e é o que está acontecendo comigo. Eu tô ficando muito deprimido à noite. Deprimido, que eu digo, é triste. Eu não sei por que eu tô ficando triste à noite. Quer dizer, eu sei. Mas não teria que ficar, né? Abafa. E outra coisa, aí vem pro lado físico. Eu, no meu trabalho, eu fico basicamente em pé, porque eu falo com todo mundo desse lugar que eu trabalho. E aí eu fico pensando, se eu ando mais de 1/2 hora e eu fico exausto, eu não consigo fazer absolutamente nada, eu boto os bofs pra fora,
Como é que eu vou ficar 8 horas em pé? Não dá. E além disso, se eu fico parado, a minha perna direita começa a dar choque. E é um choque muito chatinho. Parece que tem um monte de formiga dentro da minha perna me pinicando. E aí eu tenho que ficar mexendo. Como é que eu posso estar falando com um cliente assim? E tudo isso está me incomodando. Por mais que eu saiba que eles não vão se incomodar, porque as pessoas do meu trabalho são pessoas hiper queridas, super especiais, pessoas que me tratam com maior consideração do mundo, e tá todo mundo me mandando recado, perguntando como é que eu tô, rezando pelo meu restabelecimento, querendo a minha volta, mas que seja feito com muita saúde, com muita alegria, lalala, eu não me sinto bem nessa situação. Então tudo isso aliado tá me deixando depressivo. Só que nós traçamos um plano e a gente vai começar a fazer, eu espero que assim seja, né? A gente vai começar a fazer com que eu aprenda a lidar com essa situação. Como? Com mais análise, conversando com assistente social, conversando com essa enfermeira que é exemplar, que é assim, um show de profissionalismo. Então tudo isso vai fazer com que eu tenha mais segurança para voltar à minha vida normal. E para piorar, uma coisa que eu já havia notado, o professor doutor, que aliás é maravilhoso também, hoje quando ele olhou para mim, ele falou: Emerson, você emagreceu muito. É claro para mim que você emagreceu muito. E eu realmente emagreci. Quando eu passo a assistir os vídeos que eu estou fazendo agora, você vê que meu rosto está muito mais fino do que estava antes. Eu perdi quase 4 quilos. Ele falou: isso não é bom. Eu quero ver você comendo muito mais. Eu falei: gente, eu não paro de comer, não paro de comer porcaria. Eu tô perdendo peso e tô ganhando muito mais gordura. Isso significa que eu perdi muito mais que 4 quilos. Porque se eu tô com essa aparência tão magra e doente, ficando magrelo mesmo, e ganhando cada vez mais gordura localizada aqui embaixo, na região da barriga, você imagina então que eu já perdi, né? Ele falou: olha, Emerson, o mais importante agora é você voltar a comer, você está forte, mesmo que você fique magrelo, gordinho, mas pelo menos a gente vai saber que todos os medicamentos vão dar certo, vão fazer com que você volte para sua vida normal o mais rápido possível. Eu não sei o que eu vou fazer, eu não estou liberado a voltar a malhar. Esse é um papo mais profundo, né? Não é aquele tipo de papo que dá para eu ter saindo do hospital, no meio da rua, fica meio esquisito. Eu sei que eu tô um pouco traumatizado sim, mas o que eles me fizeram entender é o seguinte: para de sofrer por antecipação. Aliás, isso serve para você também. Olha, eu tô vivendo isso, então use o meu exemplo para você melhorar. Se for para sofrer, sofra na hora que tiver que acontecer aquele fato. Mas não fique idealizando, não fique tentando imaginar como é que vai ser. Você vai sofrer agora e talvez no futuro, quando essa ação acontecer na sua vida, talvez você nem sofra, talvez nem seja nada disso, talvez seja até prazeroso. Então, pare, foca no presente, foca no agora, no hoje. Hoje você está sofrendo com isso? Você está nessa situação? Você está lá? Não. Então, qual é o problema de agora? Qual é o problema now? O que está acontecendo agora? Esse. Então, foque para solucionar esse problema. E de amanhã, você deixa para resolver amanhã. Depois de amanhã, deixa para resolver depois de amanhã. E assim a vida vai andando gradativamente. E assim a gente vai melhorando. E como o médico mesmo falou, aquilo que não tem remédio, remediado está. Então, não dá para fazer nada, não dá para fazer nada. Que nem não dá para trabalhar agora, não dá para trabalhar agora. Se você está desesperado, não tem como pagar aquela conta, vai ficar com o nome sujo, não dá para resolver, meu querido, não dá para resolver. Mas pense numa solução, o que você pode fazer amanhã para estar limpando o seu nome. Um exemplo besta, mas é para você entender que às vezes não tem o que fazer. Não tem. E olha, no final, tudo sempre dá certo. Se não deu certo até agora, é porque não chegou ao final. Isso eu tenho certeza absoluta. Parece que eu tô um poço de positivismo. Eu sou a pessoa mais feliz e contente do mundo. Não, eu não sou. Eu sou real, sou de carne e osso, tenho problemas. Aliás, tenho muitos problemas como você. Mas apesar de estar um pouco down, apesar de estar um pouco triste e me sentindo um pouco deprê, eu também tô bastante encorajado a lutar. Eu não gosto de ficar para baixo. Eu não gosto mesmo. Então o que eu vou fazer? Bom, se eu acordo à noite assustado, respirando ofegante, ai meu Deus do céu, o que vai ser? Acordei, não acordei? Vou fazer alguma coisa que me dá prazer. Gosto de assistir vídeos? Vou assistir vídeos de madrugada, mas pelo menos eu vou voltar a dormir com aquela sensação de prazer. E é isso, busque prazer na sua vida, que é o que eu vou fazer também. E aí, devagarinho, a gente vai vencendo uma batalha atrás da outra. Sabe como é que eu tô me sentindo de verdade, pra você entender? Eu sinto que me jogaram numa arena com um monte de leões.
Esses leões quase acabaram com a minha vida, me tiraram de lá e restabeleceram a minha vida. Eu tô vivo, mas eu não tô forte ainda. E aí a minha sensação pra eu estar tão deprê é que, olha só, a vida tá voltando ao normal. Joga ele de novo na arena com os leões. E é o que eu falei pro médico. Eu não tô forte ainda. Eu tô vivo, mas eu tô fraco e sem estratégia nenhuma pra lutar. Eu só preciso criar estratégias pra voltar pra essa arena, mas dessa vez pra vencer. Pra não deixar esses leões acabarem com a minha vida. Nossa, filosófico, né? É quase poético. Mas é assim mesmo. Aconteceu alguma coisa? Você tá vivo, não tá? Que tal pensar na estratégia? Qual é a estratégia pra voltar mais forte e lutar? Vamos pensar nisso junto? Vamos fazer isso por nossas vidas? Vamos melhorar como ser humano? Vamos ser fortes? Vamos mostrar que a gente tem valor? Porque a gente tem, você tem, eu tenho. Basta só a gente encontrar. É muito mais fácil a gente encontrar o nosso lado fraco do que o nosso lado forte, não é? É muito mais fácil ver que a gente é uma pessoa feia do que ver a beleza que a gente realmente tem por dentro da nossa alma. É tudo tão mais fácil ir pro lado negativo. Mas ó, só os fracos fazem isso. E a gente não é. Não é mesmo. Então é isso. Eu espero que você tenha gostado desse papo. Eu paro por aqui, porque vou assistir um pouquinho de vídeo e vou ficar um pouco mais feliz. E vou comer porcaria, vou comer um monte de chocolate pra ficar gordo. Mas depois, correr quando eles me liberarem e ó, queimar gordura. Eu tenho que agradecer de verdade, muito obrigado pela sua audiência. A gente se vê num próximo vídeo. Namastê, bitch. Tchau.